semana, ainda você terá um nome. Bem-vindo a Summer's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Mas a minha barba cresceu. A coisa vai ficar feia. Bons soldados morrem. Eu escolhi viver. Um aliado foi fazer antes de fazer cartão.
costumava dizer sobre um código.
já foi eliminado. Parte de você nunca abandona a selva. Enfurecido.
equipe destruiu uma torre. Gente alta não dura muito tempo por aqui. Dominando. Paciência. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Não é fácil.
sozinha pra eles. Enfurecido. You